No final de 2015, o Brasil entrou em alerta contra o Zika vírus, transmitido pela picada do mosquito Aedes aegypti, o mesmo transmissor da dengue e da febre chikungunya. Começava o drama de milhares de brasileiras que estavam grávidas e tinham sido picadas pelo mosquito. O Zika vírus é uma das causas da microcefalia e outros problemas neurológicos nos fetos. Há um ano, já tinham sido confirmados 1.168 casos de bebês que nasceram com microcefalia causada pelo Zika vírus no Brasil. Professores da Universidade Federal Fluminense, a UF, que participavam de uma ação conjunta com a Prefeitura de Niterói sobre Zika, criaram, no Hospital Universitário Antônio Pedro, um ambulatório de acompanhamento de crianças expostas ao vírus Zika na gestação. Nós continuamos o atendimento desde abril do ano passado. Essas crianças estão com cerca de um ano e dois meses de idade. E nós somos um grupo composto de 20 professores, desde a radiologia, a patologia, obstetrícia, pediatria, neurologia, laboratório. E nós prestamos um atendimento multiprofissional a essas crianças. Essas crianças estão crescendo. Nós acompanhamos de perto o desenvolvimento neuropsicomotor delas. E a gente avalia essas crianças mensalmente no primeiro ano de vida e a cada três meses no segundo ano de vida. E o propósito da nossa coorte é que acompanhemos essas crianças até os 5 anos de idade. Hoje, 150 mães e crianças de 7 municípios fluminenses são atendidas no ambulatório. 27 crianças têm comprometimentos graves causados pela microcefalia. As primeiras mães dessa epidemia se depararam com uma falta de informação muito grande, com um grande desconhecimento da comunidade médica, um grande desconhecimento de todos e depois um interesse exagerado também da comunidade médica neles e depois uma sensação de abandono, muitas se sentem abandonadas. Eu acho que as mães que já têm os seus filhos diagnosticados antes, elas se sentem mais acolhidas. A falta de informação fez Jordana da Silva Matos sofrer muito nos 6 primeiros meses de gravidez. Mas quando ela passou a ser acompanhada no ambulatório da UF, a espera de Paulo Vitor foi bem mais tranquila. Tinha mais informação, as médicas conversaram comigo, explicaram direitinho que nem todas as crianças nascem com microcefalia, nem todas as crianças têm, que ia fazer o acompanhamento quando ele nascesse. Aí ele nasceu, fez os exames também, não deu nada. Foi um alívio. Para todos nós tem sido um desafio, porque a mãe, ela quer resposta. Ela quer saber qual é a chance da criança desenvolver a médio e longo prazo. A rapidez na confirmação do vírus Zika no sangue das mães e bebês foi uma grande conquista do laboratório de análises. É importante que todos os centros tenham um laboratório de apoio para identificar mais rapidamente, com sensibilidade e especificidade boa, esses exames e essa, consequentemente, essa doença, né? Nós estabelecemos parceria científica nesse momento com a Universidade da Califórnia em Berkeley. E tem sido uma oportunidade muito interessante até de dar um retorno para a população sobre os achados e o desenvolvimento dessas crianças. As mães atendidas no ambulatório reconhecem a importância do trabalho dos professores e técnicos da UF para a vida de seus filhos. O amor, cuidado e carinho que recebem fortalecem as relações entre eles. Irlana Cabral é mãe de Davi Miguel. Há 7 meses, ele nasceu com microcefalia. Com muita determinação, Irlana segue em frente. Eu, no começo, também fiquei muito traumatizada, porque eu só fiquei sabendo quando ele nasceu também. Fiquei muito traumatizada, então eu sei o que a pessoa está sentindo, porque eu já senti isso. Irlana é uma das fundadoras do grupo As Supermães Especiais. Pelo WhatsApp, trocam informações, pedem ajuda e dão conselhos. É só confiar. E estou confiando e tá tudo ótimo, graças a Deus. A gente precisa deixar claro para elas que a gente está do lado delas e a gente está desenvolvendo e aprendendo junto com elas. O trabalho do ambulatório de atendimento às mães e pacientes acometidos com vírus da Zika representa muito bem a missão da universidade, porque é uma articulação de prestação de serviço de alto nível, especializado, com produção de conhecimento inovador que visa reduzir danos e divulgar essa informação para o mundo de modo geral, e representa também a produção de conhecimento cooperado com
pesquisadores internacionais, de maneira que se vai desde a produção de conhecimento altamente inovador até o atendimento das pessoas que sofreram esse tipo de infecção. Então a universidade cumpre assim sua responsabilidade social de maneira integral nessa questão. Agora, o desafio do ambulatório de acompanhamento de crianças expostas ao vírus Zika na gestação é atender as 500 mulheres moradoras das favelas de Niterói, que tiveram Zika na gravidez. Os pesquisadores já estão em campo para localizar as mães e os filhos. É um dia de cada vez, e que existe a chance dessa criança não ter nenhum problema, e essa capacidade de amar dessa mãe é que a gente tem trabalhado. E temos tido muitas surpresas positivas, porque independente da gravidade da criança, quando eu tenho uma mãe que aceita melhor a doença, essa criança tem uma maior chance de evoluir melhor.